aqui é a terra da promessa. O Senhor falou: no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, porque se você passar, quando você passar pela cova, eu vou estar contigo. Quando você passar pelo deserto, eu vou ser seu cobertor. Quando você passar pela cova dos leões, eu vou ser aquele que vou fechar a boca dos leões. O Senhor não prometeu uma vida de bonança somente não, mas Ele prometeu estar contigo todos os dias até a consumação do século. Então para com esse pensamento de querer voltar para o mundo. Hoje é tempo de você firmar as suas estacas aqui na terra da promessa, porque é aqui que Deus vai mudar a tua história. Todos aqueles que tentaram acabar com o teu sonho, com as tuas promessas, com a tua casa, com o teu ministério, quando eles virem que não conseguiram te derrotar, vão bater na porta da tua casa e vão dizer: irmã Regina, não consegui te vencer não, eu quero se aliar e eu quero servir o Deus que você serve, porque esse Deus ainda faz milagres. É coisa de doido, não é não. O que pro mundo é loucura, para nós que somos salvos é poder de Deus. Se Deus falou, tá falado. Sai do meio, Satanás. Essa igreja ainda tem adorador, ainda tem profeta, ainda tem milagre, ainda tem unção. Seja renovado agora pelo poder do Espírito Santo.